Bom, gente, tô aproveitando aí que eu dei uma melhorada para sair. E como eu passei aí 41 dias, desde o Natal até o dia 20 de janeiro. Desde o Natal não, desde o dia 9 de dezembro de 2019 até o dia 20 agora de janeiro sem fazer vídeos. Eu tava meio ruim, meio para baixo, né? Tenho depressão e essa fase do ano aí eu não fico muito legal não, final de ano. Aí hoje é 24, deve ser 24. Vou dar uma conferida aqui. Isso. Hoje é 24 de janeiro de 2020. Sexta-feira, eu acho que é hoje. Sexta-feira. Eu tô na cidade de Guajará-Mirim, como vocês sabem, né? Cidade de 47 mil, mais de 47 mil habitantes. A 360 quilômetros da capital, Porto Velho, que fica pra cá. E fronteira com a Bolívia que fica para cá, né? Aqui eu tô na Avenida Princesa Isabel, uma das grandes avenidas aqui de Guajará-Mirim, no bairro da Liberdade, eu tô aqui. Aonde há poucos dias, mais precisamente no dia 28 de dezembro de 2019, o prefeito Boca de Porco de Guajará-Mirim estava nessa região aqui nessa região desse muro aí que vocês estão vendo. Eu tenho até a filmagem dele em casa, se ele quiser desmentir a minha palavra. Eu baixei a filmagem. É só vocês entrar, gente, no Facebook da prefeitura. Vocês entram no Face, escreve Prefeitura Municipal de Guajará-Mirim. Tem dois sites lá. Tem duas páginas da prefeitura no Face. Prefeitura Municipal de Guajará-Mirim, vocês abrem lá, vocês vão ver uns vídeos do prefeito. Ele anda falando aí que a gente anda fazendo vídeo para mostrar isso, mostrar aquilo, os defeitos, os problemas da cidade, mas ele também está inventando aí uns trabalhos na cidade, principalmente tapa-buraco, que está filmando tudo também. Ou seja, querendo já fazer uma campanha já. Aí falta quase um ano aí para as eleições. E o sujeito está querendo fazer maquiagem, que nem diz o meu amigo Juvenal. Juvenal Dácio, né? Então, gente, vou mostrar para vocês essa avenida aqui, onde ele passou com o secretário de obra. E o baba-ovo dele, um tal de Orlando Penha, que diz que é secretário de obra também, não entendo. Essa cidade é uma bagunça. Aqui, ó. Ele passou aqui. Não tá com um mês, ó. Ok, prefeito. O senhor passou aqui, ó. Dia 28 de dezembro de 2019. O senhor passou aqui. O título do vídeo é Prefeito Municipal acompanha pessoalmente a operação tapa-buraco na Avenida Princesa Isabel, que no caso era essa região aqui, que no caso é essa avenida aqui, a Princesa Isabel. Aqui, ó. Aqui, ó. Ali. Gente, tá querendo chover, tá? Tô sentindo os pingos d'água aqui. A máquina, o rolo compressor tava bem aqui, ó, quando o prefeito saiu daquela parte de lá. Um sábado, gente, ó.
Pra vocês verem o que é um político desesperado. E aí? Pra vocês verem o que é um político desesperado. O Noronha, com a equipe dele e o puxa-saco dele, Orlando Penha, e o secretário Valdir Cordeiro, que eu chamo Valdir Bode, né, que é maçom. Estava todos aqui, a equipe, ó. Dia 28 de dezembro de 2019, final do ano. No sábado à tarde, como que se diz assim, poxa, o prefeito pegou os funcionários no sábado à tarde, no sol quente, e tá tampando o buraco da princesa Isabel, ó, o pessoal passando aí e falando aí sobre os buracos. Então, gente, o prefeito fez um alvoroço. Isso aí é da prefeitura, ó. O prefeito fez um vídeo, fez um alvoroço, fez um comentário bem aqui, um depoimento, que ia trabalhar, ia arregaçar as mangas, ia ajeitar as avenidas, ia ajeitar a iluminação pública de Guajará-Mirim. Mas vejamos aqui, ó. Mais um buraco que você não tampou, prefeito. Olha o tamanho desse buraco aqui, prefeito. Não está com medo que o senhor passou aqui? Mais buraco aqui, ó. Mais buraco aqui. Aqui tá perigoso, gente. Tem que ser rápido. Ó, isso aqui, se vocês não tampa, isso aqui logo, logo, ele tá do tamanho de uma bacia. O serviço de vocês é maquiagem mesmo, que nem o Juvenal fala. Eu não sei nem o que é estamparam aqui. Eu nem sei. E aonde eles colocaram aquela farofa asfáltica, viram a lombada. Aí, onde eles estamparam, vira lombada. Deixa de ser um buraco para virar uma lombada. Aqui, ó. Não tá com um mês que o prefeito veio pessoalmente coordenar aqui. A operação tapa buraco aqui na Princesa Isabel. Aqui, ó. Buraco, buraco. Buraco. Eu não andei 100 metros ainda. Isso aqui é a operação tapa buraco. Você é mentiroso, Noronha. Só que eu tô aqui para te desmascarar. A imprensa podre que você comprou não vem, não. Porque ela é comprada por você, mas eu não sou comprado por você. Eu não sou político, nem sou candidato a político. A nada. Não adianta ninguém me atacar dizendo que eu estou fazendo por interesse, que eu não ganho nada. Aqui, ó. Aqui. A operação tapa o buraco aí do prefeito. Gente, vou parar por aqui, vou continuar depois, por causa que está começando a chover. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Buraco aqui no asfalto. Olha aí, ó. Ele passou aqui. A operação tapa o buraco passou aqui, ó. Bem no meio aí da avenida. Olha ali, ó. Aqui, ó. Bem no meio da avenida. Princesa Isabel, aqui, ó. Aqui, ó. E é porque o senhor estava coordenando, né, prefeito? Pessoalmente. Imagine se não tivesse, né? Como é que tinha ficado a porcaria, né? Olha a fundura desse aqui, ó. Esse buraco. Eu vou me esconder aqui. Nessa marquise aqui. Gente. Deixa eu limpar aqui a máquina. Povo Guajará-Mirim, eu andei 100 metros na avenida que o prefeito. Tá o vídeo lá no Face da Prefeitura. Entra lá no Face da Prefeitura. Prefeitura Municipal de Guajará-Mirim. Você vai ter dois sites da prefeitura, duas páginas do Facebook
E vocês vão ver os vídeos lá. Só se ele tirar. Se ele não tirar, vocês vão ver lá. Ele nessa região aqui, ó. Aqui nessa região. É fazendo a maior alvoroço, aquela coisa. Fazendo a maior zoada aqui, nesse pedaço que tava. E olha, era um sábado. Esses funcionários aí da CEMOSP, aí da Secretaria de Obras, já são, andam com a preguiça, não todos, né? Mas tem uns que morrem de preguiça. Não trabalham, já estão acostumados. O prefeito não trabalha, né, gente? Não faz nada. Como é que os funcionários vão trabalhar? Aqui essa cidade não tem... Ó, para mim não ser injusto com esse prefeito, eu vou dizer para vocês, a única coisa que está funcionando aqui em Guajará Mirim é a coleta de lixo. Se eu disser que... Só que tem casas aqui que eu já vi pessoas reclamar que o caminhão não passa, mas pelo menos na minha avenida são dois caminhões aqui, é uma empresa terceirizada do Paulo Zeide. É uma empresa que trabalha para a prefeitura. Terceirizada, não é a prefeitura que faz a coleta, é uma empresa que ganha da prefeitura do Paulo Zeide. Tem dois caminhões aqui daqueles que imprensa o lixo, né? É a única coisa que funciona no que diz respeito aqui à prefeitura municipal, é a coleta de lixo. Tirando isso, e os pagamentos dos funcionários aí, tirando isso, gente, acabou, não tem saúde. Essas lâmpadas aqui, ó, se nós não colocar, nós morador, é caro. Essa lâmpada, por exemplo, essa lâmpada aqui, ó, ela é 100 reais. Essa lâmpada clareia, gente. É daquela luz branca clareia. Só que é 100 reais. E essa luz aí não foi a prefeitura que colocou. E a pessoa que colocou essa luz aí, assim como eu coloquei com o meu vizinho, reator, luz, tudo, e ainda paga para a pessoa colocar. Além da gente ter essa despesa, a gente ainda paga para a prefeitura a iluminação da luz que a gente colocou no poste. Porque a iluminação da prefeitura mesmo parece uma vela, lâmpada, de tão fraca. Aliás, tem uma acesa lá, Clão. Como ele só compra porcaria de terceira, queima logo o relé e a lâmpada fica acesa. Tem uma lâmpada da prefeitura ali acesa. Passa o dia acesa, a noite acesa, o dia acesa. Porque é coisa de terceira. Gente, a minha esposa trabalha com bolo, né? Eu já falei para vocês em um vídeo aí que até a mulher do prefeito, as irmãs do prefeito, encomendavam bolo com a minha esposa. Nós moramos aqui perto. Moram 200 metros daqui, eu moro. Na outra avenida ali. O que acontece? Às vezes, por algum imprevisto, a gente tem que... Nós, né? A minha esposa segurando o bolo e eu dirigindo, nós tem que entregar o bolo lá, seja lá no Laje de Pedra, que é onde eu acho mais ruim, que é muito longe, lá na beira do rio. Às vezes é aqui no Sindicef, às vezes é no Palácios, é uns clubes, né? E às vezes é em residência. Gente, mas vocês não sabem como é cruel para uma pessoa, tanto faz a pessoa que pega bolo lá em casa, na nossa casa, ou na casa de outras boleiras aqui, a minha irmã também, que é boleira, confeiteira. Gente, né? Por causa dessa situação de buraco aqui, a gente já quebrou muitos bolos já. Um dia desse, acho que está com uns 10 dias, nós fomos entregar um bolo lá no bairro Tamandaré, a minha esposa segurando. E eu fui passar nesse trajeto aqui, ainda não tinha andado aqui depois que o prefeito disse que tinha tampado os buracos, né? Aí eu confiei, né, que tava tudo lisinho, tava tudo tampado, aí o carro começou a bater, eu falei, que isso, mas o prefeito não tampou, aí eu já criei raiva. Nesse dia mesmo eu já botei na cabeça de vir fazer um vídeo para mostrar para vocês, gente. Dá raiva. O cara faz um vídeo, mostra as máquinas trabalhando, é só maquiagem, gente, não tampa não. Ele mostra a máquina tampando um, dois buracos e eles vão embora. Tá aqui a realidade, ó.
Tá aqui a realidade. Vou continuar mostrando. Aí, ó. Aí. Bem no meio ali, ó. Mais um. Mais um aqui, ó. Mais dois. Mais um. Ó, vamos. Vai contando aí, vai contando aí. Eu não andei 200 metros ainda na área que o prefeito... Aqui mais um. E o prefeito restaurou a avenida. Não andei 200 metros. Não andei 200 metros. Aí, ó. Mais um. Mais um. Eu quero saber que trabalho foi que o prefeito Noronha com os secretários safados dele fizeram aqui. Eu não tô vendo. Não tô vendo nada tapado aqui. Tá cheio de buraco aqui a avenida. Não tá com mês. Nesse pedaço aqui não tem, mas é porque não tem mesmo. Mas bem ali, ó, tem um fundo, um buraco fundo aqui. Ó, se uma pessoa bater nesse buraco de moto ou de bicicleta, a queda é certa. Olha o tamanho desse buraco aqui, gente. Vocês não fazem ideia o perigo que esse buraco representa. Ele tem mais ou menos 50 centímetros de comprimento por 40 de largura e quase 10 centímetros de fundura aqui na Princesa Isabel, área que o prefeito, com a sua equipe, no dia 28 de dezembro de 2019, passou restaurando. Rapaz, aí depois quer que a gente elogie, depois quer que a gente fale bem, que o prefeito está trabalhando, você está mentindo, você está mentindo. Pare de sair na rua fazendo filmagem dizendo que está tapando buraco. Você não está tapando buraco não, você está mentindo com a população. Eu estou provando aqui que você está mentindo, prefeito. Eu estou provando. Gente, eu vou dar uma pausa aqui. Nós vou mostrar ali na frente, na mesma Princesa Isabel, a situação para vocês. Tá bom? Porque é o seguinte, aqui a gente não mostra a cobra e mostra o pau não, a gente mata a cobra e mostra a cobra. Até já. Gente, deu uma parada no vídeo, que eu tava, quis chover, né, aí eu parei o vídeo. Mas o tempo limpou agora, ó, o sol. Agorinha é 5 horas e 5 minutos. Nessa tarde do dia 24 de janeiro de 2020, sexta-feira. Gente, foi exatamente aqui que começou o vídeo do prefeito, no dia 28 de dezembro de 2019, falando sobre o trabalho que ele estava fazendo aqui, junto com o secretário e funcionários ali do da Secretaria de Obras, né? No vídeo você vê esse muro e aquela esquina lá é meia rosada, né? Para vocês verem que, para comparar com o vídeo que eu tenho, que eu baixei, a área que ele afirma, o prefeito afirma ter feito a operação tapa buraco, mas que eu já mostrei para vocês a situação como é que tá. Cheia de buracos pequenos, que não vai muitos dias, já vai estar enorme de novo. Ou seja, tampou só os buracos maiores e os menores ficou. Isso aí é coisa de poucos dias para moto, carro tá se quebrando a suspensão, quebrando tudo aí, até levando queda nas pessoas. Então,
na filmagem dele a gente vê esse muro, e eu estou fazendo essa filmagem só para mostrar, ó, aquela esquina que ele começa lá, e aquela árvore ali. Eu estou saindo daqui para outra área da Princesa Isabel, para mostrar mais para vocês a situação só dessa avenida. Tem muitas avenidas em Guajará-Mirim. Olha a batida que o carro deu aqui, ó. Vocês ouviram, né? Esse buraco, ele passou aqui, disse que tinha tapado os buracos. Tá aí, a prova. Então, na filmagem dele aparece essa esquina aqui, esse muro, e ele se gabando aqui, fazendo o discurso dele aqui, que tá tampando o buraco, mas tá aí, a verdade tô mostrando. Só fez maquiagem esse prefeito de fachada, Cícero Noronha, e seu secretário de obra, Valdir Cordeiro, o Orlando Penha. Vamos até ali, gente. Vem mais buraco da Princesa Isabel. Falou. É isso aí, gente, eu me desloquei ali do bairro Liberdade, já estou aqui, acho que no bairro, final do bairro 10 de Abril, começo do bairro Serraria, ainda na Princesa Isabel, numa área que o prefeito também fez outro vídeo, que ele fez a Operação Tapa Buraco, junto com o seu secretário Orlando Penha, Valdir Cordeiro, que os dois aí eu vejo falar em vídeo que é secretário de obra, só que eu não sei quem é o pau mandado aí, porque um é o secretário de verdade e o outro é o pau mandado. Não sei se o Valdir Cordeiro ou o Valdir Bode é o pau mandado do Orlando Penha. Eu sei que eu já vi vídeo aí do que esse Orlando Penha tá, que o cara fala o nosso secretário de obra aí, Orlando. Aí eu vejo outros falar o nosso secretário Valdir Cordeiro, eu não entendo. Não sei quem é pau mandado um do outro aí não. Só sei que esse Orlando Penha gosta muito de andar juntinho do Noronha. Ele está até nas filmagens aí do Tapa Buraco. Vamos mostrar aqui a Operação Tapa Buraco. Aqui nessa área aqui. Da Princesa Isabel, aqui em Guajará-Mirim, estado de Rondônia. Deixa eu cruzar aqui. Olha o Tapa Buraco aí, ó. Ei, prefeito, eita, prefeito, um trabalho desse aqui, até os americanos e japoneses ficam com inveja, viu? E os europeus. Tá louco, menino? Daí a pouco os americanos vão querer vir copiar os seus serviços, os japoneses, a França, a Inglaterra. Isso aqui tá até cheio de água. Princesa Isabel, tá, gente? Eu tô umas quatro quadras de onde eu tava, tá? Eu mostrei pra vocês vários buracos, e onde ele disse que tampou, né? Fez uma operação lá dia 28 de dezembro de 2019, no final do ano. Essa operação, num sábado ainda, pra você mostrar que o prefeito é trabalhador. É, num tempo de campanha o senhor parou de viajar, passou 3 anos viajando, comendo diária, fora de Guajará. Aí no último ano de mandato, Aí apareceu, tá querendo dar uma de Serginho Meneghel, né? Aparecendo, coordenando o trabalho. Aí, ó, o senhor coordenou tão bem, Cícero Noronha, sem vergonha. Você coordenou tão bem o trabalho que tá uma merda. A sua operação Tapa Buraco aqui na Avenida Princesa Isabel, uma das principais aqui, depois da 15 de novembro. Os carros tem que ser perito aqui, ó. Olha, ó. Olha aí, gente. É que eu não posso me arriscar muito por causa dos carros. Olha a situação. Olha a situação. Meu Deus do céu.
E é porque foi feito tapa o buraco aqui. Um dia desse. Imagine se não tivesse feito, né? Essa daí leva pra Kerbala. Mas é só deserto lá. É um conhecido meu aqui, gente. Aqui, ó, na frente da casa do meu conhecido aqui. Tá feita só. Tá só a peneira aqui, a avenida. Aí, ó. Aí, papá. Você viu? Não pode, nessa área aqui não pode passar nessa velocidade toda, porque você pode perder um pneu. E não tá barato um pneu, a suspensão. É. Olha, ó, essa moto aí, vocês viram onde ela passou, né? Se o cara tava distraído e bate aqui, ó, gente, aqui nesse aqui, ó. Olha a quina desse buraco. Olha outro mais na frente, a sequência. Olha, ó. Esse prefeito, sem vergonha, no mínimo, não deveria nem sair mais a candidato. Esse prefeito Cícero Noronha não deveria sair de jeito nenhum, porque eu acredito que até ele sabe que vai perder. Eu não sei porque que ele vai sair de enxerido. E tem uma coisa, não tem outro candidato aqui não na cidade. Nós estamos sem candidato, está tudo definido aqui para prefeito. Eu mesmo não tenho um candidato ainda para me votar. A situação tá crítica, gente. Tem um inscrito do meu canal que é daqui de Guajará-Mirim. E esses vídeos meus eu faço mais principalmente para os guajaramirenses que estão fora, para vocês saberem, né? Vocês ficam alegres de saber que pelo menos estão mostrando como é que está a cidade que vocês saíram, deixaram muitos anos atrás. Aí vocês não sabem o que passa, mas através do meu canal, dos meus vídeos, vocês ficam sabendo, gente. Não é que eu gosto de falar mal da minha cidade, não. É que a cidade está feia em todos os sentidos. É que nem eu falei no vídeo lá atrás, a única coisa que eu vejo funcionar aqui é a coleta de lixo. Mas a saúde, a iluminação, a saúde, tudo. Olha aí, ó, o que eu estou fazendo aí. A saúde, as avenidas aí, ó, as avenidas. É só uma que eu estou mostrando para vocês, tá? Se eu for mostrar tudo, fica difícil. É só uma. E é uma das melhores. Tem coisa pior ainda para mostrar para vocês. Tem um inscrito meu, que é de Guajará, que está morando em Goiânia, Goiás. Que o pensamento dele, ele falou, ele escreveu num vídeo meu que eu fiz esses dias. Ele lá escreveu nos comentários. Que tinha até vontade de voltar para cá. Assim, não é só ele, tem muitos guajaramirenses que tem vontade. Porque a gente nunca esquece a cidade. A Guajará-Mirim é uma cidade boa, tem o seu lado bom. É a terra de onde a gente nasceu. Então, o verdadeiro guajaramirense, ele mora em outra cidade, mas muitas vezes tem vontade de retornar. Mas ele vê essa situação que passa a cidade, vê as notícias através do meu canal. Aí esse rapaz falou lá, que mora em Goiás, eu esqueci o nome dele, mas está no meu comentário do vídeo lá, que desiste, porque não tem saúde, não tem infraestrutura, não tem nada, a cidade está abandonada, entregas baratas, gente. Tem até uma carioca que mora no Rio, ela comentou também em um vídeo meu do cemitério de ontem, que eu fiz, que passou um ano aqui em 2014, até 2015, e passou dificuldade aqui e ela assiste direto meus vídeos, essa carioca lá no Rio. Eu acredito que ela seja, a esposa dela seja militar, ou ela da área militar, porque carioca que vem para Guajará-Mirim, mas é pro exército ou polícia federal, não sei. É só nessas áreas, mas que vem carioca. Então, gente, você vê o relato de pessoas que vieram, passaram aqui, ou já moraram aqui de fora, desanimado com a situação da cidade, a precariedade. Então, não estou mentindo, não estou inventando história. Estou mostrando a realidade nua e crua, a nossa realidade. O que tiver de bom aqui eu elogio, que nem a coleta de lixo está funcionando bem. Mas a saúde, gente, o Juvenal, que faz vídeo, um amigo meu aí, o Juvenal das Antenas, cortou a mão esses dias. Não tinha nem material
para costurar a mão dele, para limpar no hospital. Material básico no hospital. Ó, os carros aí tem que passar devagarzinho. Devagarzinho, porque. Aí, prefeito, aí, ó. Belo trabalho seu, tá? Aí, ó. Belo trabalho seu, prefeito. Os carros têm que diminuir a velocidade para não arrebentar pneu, não arrebentar a suspensão. Então, gente, ó, vocês podem comentar, vocês de Guajará Mirim, de todo o estado de Rondônia e fora do estado de Rondônia, e os meus amigos de outros estados, que não é de Guajará Mirim, mas acompanham o meu canal, vocês podem comentar aí, que nem a Berenice no Rio Grande do Sul, a Neuraci em São Paulo, esse meu amigo lá de Goiás, que é de Guajará Mirim, mora em Goiás, vocês podem comentar aí. Eu vou pausar o vídeo aqui, gente, para mostrar mais uma outra área aqui dessa avenida, que diz que foi restaurada, né? Vamos ver. 5h20 da tarde agorinha, desse dia 24 de janeiro de 2020, né? Guajará Mirim, no estado de Rondônia. Só maquiagem, prefeito de fachada. É isso aí, gente. Eu me desloquei ali mais ou menos 2 km e pouco de onde eu fiz a última filmagem. Estou aqui já no bairro São José, próximo ao bairro Triângulo, último bairro aqui antes de chegar na beira do rio, em Guajará Mirim, no estado de Rondônia. Aqui é a Igreja do Divino, a Igreja Católica, né? E aqui já começa outro festival, né? Gente, não parece nada esses pequenos buracos, mas se eles não forem tampados, rapidamente eles se tornam um buraco desse tamanho aqui, ó. Aí, o carro bateu aqui. Ó, um buraco pequeno, o que acontece é que o cara arruma um secretário de obra, uns caras para trabalhar na prefeitura que não são profissional, não entende de nada, bota aquela farofa velha aqui sem limpar. Isso aqui, gente, tem que ser tirado toda essa sujeira daí, tem que ser cortado esse concreto, esse asfalto tem que ser cortado tudinho com a alavanca para poder fazer um serviço que preste, não? E chega e joga aquela farofa velha aí, passa o rolo compressor por cima, acabou. Daí a pouco, da primeira chuva já sai tudo. São tudo uns amadores, esses caras que trabalham na prefeitura aí, ó, o pessoal coloca caco de tijolo aqui. Aqui próximo à Igreja do Divino, ó. Você vem descendo de uma ladeira dessa aí, você dá de cara com uns buracos desses aqui, ó, que é, manda um pneu pros ares bem rapidinho. Olha aí, mais buraco ali, ó. Aí. Para completar aqui, gente, a minha irmã, gente, no, na noite do Natal, ela estava devagar, que ela ia levando um bolo, porque minha irmã, ela faz bolo também, né? Um bolo para a filha dela de aniversário, que a minha sobrinha, ela faz aniversário dia 25 de dezembro. Aí a minha irmã via no gol dela, ali numa avenida que esqueci o nome. Passa do lado do Corujão, que vai para a BR. E você sabe que quem está carregando o bolo tem que andar devagar, né? Pois é, ela ia devagar, pois acredite, ela caiu num buraco devagar e o pneu cortou, novinho. Olha. Então tá aqui, ó, operação tapa buraco, vou finalizar nessa área aqui, já perto do bairro do Triângulo. Operação tapa buraco do prefeito Cícero Noronha. Porque é o seguinte, eu entendo que quando o prefeito divulga um vídeo e diz que está fazendo tapa buraco numa avenida, esse tapa buraco não pode ser só 200 metros. Ele tem que fazer a avenida todinha. E por que tem vários locais aqui da Princesa Isabel que está um caos? Essa situação aí, ó, caótica. Aqui já não existe mais asfalto, ó. O asfalto já está acabando aqui, ó. Vou correr, gente, porque o vídeo já está terminando a memória. Hoje que é
da prefeitura aí, ó. Buracos e mais buracos. Então, eu já estou aqui no bairro, na divisa entre o bairro São José e Triângulo, aí, ó. O pessoal coloca entulho, gente, para amenizar a situação. Ó. Para fechar aí com chave de cagada da prefeitura, vou parar por aqui. Porque tem mais aí para frente. A Princesa Isabel vai até mais aqui, uns 600 metros, 700 metros. Quase um quilômetro. Para terminar, para chegar na beira do rio. Mas vou ficar por aqui, nesse trecho que eu considero o pior dessa avenida. Pior trecho da Avenida Princesa Isabel aqui em Guajará-Mirim. Administração Cícero Noronha, secretário de obra Orlando Penha ou o tal de Valdir Cordeiro. A saúde tá uma merda, iluminação não existe e as estradas e avenida quase que na sua totalidade nessa situação aqui, ó. Não é mentira, acredite, porque ó seu Noronha, todo vídeo que você fez dizendo que você tampou o buraco, seja na Princesa, a Princesa Isabel, eu já estou fazendo. Vou depois na Marechal Deodoro mostrar o seu serviço, ver como é que ficou. E não minta não pro povo, fazendo vídeo dizendo que está ajeitando as avenidas, porque onde você passar, eu vou passar depois para mostrar a verdade. Tá aqui, ó. Tá aqui. Tá aqui, olha. Ou passa devagar, ou arrebenta o carro. Aí daqui assim, ó. Vocês veem os buraquinhos, ó. Não vou nem lá, que tá enchendo a memória. Péssima, péssima, gente. Então, você que tá aí fora, em outra cidade do Brasil. Você que é de Guajará-Mirim, tá em outra cidade de Rondônia, do Brasil. Se você vê que a sua situação aí está melhor, e você está sabendo o que eu estou falando aqui, saúde não presta, nada presta, não tem nem ambulância. Não tem ambulância, Guajará-Mirim. E tudo aqui é para Porto Velho, até osso quebrado. Faz uns 20 anos que osso quebrado.